achou positivo a ideia da rodada de negócios, mas a gente sentiu também que faltou um pouco de interação entre os expositores, né? Poderia ter, porque alguns, a maioria são nossos clientes, a gente não vende produto, a gente vende máquina. Então talvez se tivesse mais essa interação, essa divulgação entre para os expositores poderem conversar, a gente sentiria que fosse mais produtivo. No entanto, tivemos alguns contatos, achamos válido, né? E eu acho que tem que divulgar. A ideia é muito boa, é muito positiva. Tivemos um bom suporte, da parte da organização do evento para isso, né? E a gente acha que só faltou um pouco, talvez, a divulgação, o comparecimento dos outros expositores. Para a gente seria bastante interessante.